canal. É isso aí. No vídeo de hoje eu vou falar de moda dos anos 80, aquela moda extravagante de batons, muito batom, muita pintura, aqueles cabelos enormes, altos, tanto dos homens quanto das mulheres. Mas era o que tinha na época e todos achavam o máximo. Hoje em dia essa moda voltou. Tem algumas empresas de moda investindo na moda retrô dos anos 70, 80 e tal. Tá muito legal. Você vê algumas novelas aí, alguns programas, que a moda retrô, ela tá de volta. Entendeu? Não tanto quanto antes, mas de uma certa forma é uma boa lembrança. Eu tenho uma camisa minha aqui, ó, dos anos 80, comprada com o meu primeiro salário, da marca da Pia. Pia era uma marca muito famosa aqui do Rio de Janeiro. Infelizmente, parece que a Pia já não existe mais. Então, na época, tinha muita marca famosa. Caicá, Cantama Quarta, Anonimar, Quebra Mar, Alamoama, Fido Dido, enfim. Caicá, a Company, que eu também gostava muito da Company, cheguei a usar mais roupa da Company. Eu, na época, não tinha muito poder aquisitivo, não, mas eu deixei na Aldinha. Então, no vídeo de hoje, eu vou falar também dessas marcas aí, vou colocar mais imagens, muito breve. Vou colocar uns vídeos de carros antigos, de motos também, fotos, imagens, e vou colocar algumas imagens dessas marcas que eu citei aí. Então vai ser uma coisa muito rápida. Vocês vão relembrar, e para a geração mais nova que não conhece, tem preguiça de repente pesquisar no Google. Nesse vídeo eu vou fazer um compilado de tudo, tá bom? Então vai ser muito breve, é isso. Um abraço. I will be your bottle, nigga. Put your tiny hand in mine.
small town girl living in a lonely world. He took the midnight. O estilo do Monza, classe com esportividade. Assim é o futuro. Você tem que ficar frente a frente com ele. Vá conhecê-lo no seu concessionário Chevrolet. No espaço do Monza, a sua família sente o que a tecnologia é capaz de fazer. Você tem que ficar frente a frente com ele. Vá conhecê-lo no seu concessionário Chevrolet. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train going in. Acho que eu já assisti esse filme. É outro comercial de carro na praia, eu sabia. Ah, esse é o Spazio, o novo carro da Fiat. Olha só o interior. O Spazio tem câmbio de 5 marchas. Painel sofisticado, bancos reclináveis. Agora só falta ele descer, os dois ficarem juntinhos na praia enquanto a câmera se afasta. Spazio, o filme é igual aos outros, mas o carro não. A singer in a smoky room, a smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share the night. It goes on and on and on and on. De tempos em tempos, o homem produz uma obra de gênio. Fiat Uno. Ford Del Rey e Del Rey Scala. Questão de requinte. Ford XR387. Nova frente. Novo painel. Para-choques envolventes. Ford XR387. Pura emoção. Margarita amava a Berta, que amava a Lu, que amava a Danilo. Danilo amava a Mila, que amava a Jorge, que amava a Tânia. Tânia amava a Cláudio, que amava a Denise, que amava Eduardo, que amava Maria. Maria amava a Dudu, que amava a Priscila, que também amava a Dudu. E cada um vivia feliz à sua maneira. Brasília, o carro que todos amam.
nova direção em sua vida. Com espaço sem fronteiras. Economia de longo alcance, 15,8 km por litro. E perfeita anatomia em todos os detalhes. Volkswagen Gol. O carro que une razão e emoção. Volkswagen Gol, o carro dos novos tempos. Mude a realidade. Entre no Santana 85. Esportivo ao familiar, em poucos segundos. Olha o que acontece com seu Fusca quando você não usa peças originais Volkswagen. Agora olha o que acontece quando você usa peças originais Volkswagen. Deixe o seu Fusca feliz. Use somente peças originais Volkswagen.